Olá pessoal, eu sou o professor Rubens Sampaio do método como estudar.com.br e eu trabalho com aprendizagem. Eu ajudo jovens que estão estudando a aperfeiçoar o seu próprio processo de aprendizagem. E dentre esses jovens que recebem a minha ajuda, a minha assessoria, é, muitos deles são vestibulandos. Ah, ou então jovens que estão acabando o ensino médio, estão fazendo cursinho, e se preparam para fazer a prova do Enem, para entrar numa universidade pública, numa universidade estadual, numa universidade federal, ah, e também pessoas que estão se preparando para concursos públicos. Então está sendo uma grande satisfação para mim poder colaborar com o CEAP, e a minha ideia aqui é oferecer para vocês a possibilidade de utilizar dois sistemas que vão ajudar em muito o processo de aprendizagem de vocês e, particularmente, o processo de preparação para o Enem. Tá bom? Então vamos lá. Como eu disse, são dois sistemas que vão servir como que uma lupa, né? Ou melhor, duas lupas. Esses dois sistemas vão ajudar cada um de vocês a enxergar melhor alguns aspectos que podem ser aprimorados e aperfeiçoados durante o processo de aprendizagem de vocês então esses dois sistemas eles vão fazer com que alguns aspectos fiquem realçados aí tá? nós vamos dar mais atenção mais foco para esses aspectos que depois de realçados eles precisarão ser ajustados tá então o conteúdo o conteúdo aqui do nosso curso não é matemática não é física não é química não é português não o conteúdo aqui são vocês mesmos tá bom então eu vou Dar duas ferramentas que vão fazer com que vocês consigam enxergar melhor quais são as próprias habilidades, quais são as próprias deficiências, melhorar essas deficiências, aperfeiçoar e fortalecer os aspectos mais fortes que existem em cada um de vocês. Então, cada um desses sistemas recebe esses dois nomes aqui: o Dash e o DAP. Eu vou falar primeiro do Dash e depois eu vou falar do DAP. Tá? Então, o que é o DASH? DASH é uma sigla, uma abreviatura de diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudos. Mais de 6.100 pessoas já fizeram o DASH. Ah, então não é um simples questionário, não é uma simples enquete, não. É algo que já foi aplicado em mais de 6.000 pessoas. Então, o DASH é um questionário, em primeiro lugar, ele é online, ele é constituído por 96 questões sobre 12 assuntos diferentes e que dizem respeito à forma como você estuda. E você responde esse questionário em 20 ou 40 minutos. É como se fosse uma espécie de exame de sangue ou uma espécie de tomografia computadorizada sobre os seus hábitos de estudos. O DASH significa, de novo, diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudos. Ele vai servir como termômetro como medida da qualidade dos seus hábitos de estudos. Então, o objetivo do Dash é avaliar e aperfeiçoar o que? os seus hábitos de estudos. Em primeiro lugar, eu vou avaliar os seus hábitos de estudos e depois, consequentemente, avaliar a sua capacidade de aprender. porque hábitos de estudos e capacidade de aprender são coisas que estão profundamente relacionadas e eu vou, explicar detalhadamente qual que é o nível de relação que existe entre a qualidade dos seus hábitos de estudos e a sua capacidade de aprender, tá bom? Então vamos lá. O DASH ele avalia, como eu já disse, 12 dimensões do seu estudo. Então a primeira dimensão é essa: motivação pela aprendizagem e pelo seu estudo. Então você vai responder oito questões a respeito desse assunto. Depois, o segundo ponto, o segundo tópico, segundo tema, segunda dimensão avaliada pelo DASH: organização e planejamento do seu tempo de estudo. O terceiro tópico, terceiro tema, terceira dimensão, uso de tecnologias. Depois, o aproveitamento da aula. Então, cada um desses grupos tem oito questões. Oito tá? questões. Então aqui já são oito vezes quatro, já são 32 questões. E todas essas questões têm as mesmas respostas. Sempre, frequentemente, algumas vezes, poucas vezes, nunca ou quase nunca. Quando a gente faz uma pesquisa utilizando esse tipo de resposta, nós estamos utilizando a chamada escala Likert. Escala Likert, que é um instrumento que muitos pesquisadores usam para que nós consigamos, a partir de respostas qualitativas, criar uma saída, criar um resultado quantitativo. Então, eu vou perguntar para você, por exemplo. Você se sente motivado para estudar? Você vai responder sempre, frequentemente, algumas vezes, poucas vezes, nunca ou quase nunca. Tá? Então vocês vão ter aí 96 questões e você vai sempre me dizer se o seu hábito é algo que você faz sempre, que você faz frequentemente, que você faz algumas vezes, poucas vezes, nunca ou quase nunca. E é em função, é em função das suas respostas que nós vamos avaliar os seus hábitos de estudos. Depois temos mais quatro grupos. Ah, então, o quinto grupo são os resultados do seu processo de aprendizagem. Depois, técnicas e de otimização da leitura. Estudo individual em casa. Preparação das avaliações. Mesma coisa. Cada um desses grupos tem oito questões. E depois, cada uma dessas questões podem ser respondidas... Perdão, devem ser respondidas a partir das mesmas respostas. Sempre, frequentemente, algumas vezes, poucas vezes, nunca ou quase nunca. Tudo online. Você vai responder isso tudo online. Então, finalmente temos mais quatro grupos. Tipos de leitura, anotações da matéria e leitura, planejamento do estudo e estudo em grupo. Tá? Então aqui nós temos as 12 dimensões que vão ser avaliadas pelo DASH. E aí, a mesma coisa. São oito questões para cada um desses grupos com o um mesmo tipo de resposta. Muito bem, você acabou de responder, você entrou na internet pelo seu celular ou pelo seu computador, seja lá por onde for. Você acabou de responder, você enviou as, as respostas, tá bom? E aí você vai receber um relatório na tela, e esse relatório também vai ser enviado por seu e-mail. E aí você vai receber nesse relatório, que está na tela ou que foi enviado pelo seu e-mail, 96 comentários personalizados. Para cada uma das alternativas possíveis então são cinco alternativas de cada uma das 96 questões então dá 480 comentários possíveis então para cada uma das respostas possíveis tem um comentário redigido por mim tá? e esses comentários foram feitos justamente depois que eu depois que eu analisei aproximadamente umas 5.800 e Respostas. Depois que eu fiz, depois da primeira análise com essas primeiras 5.800 respostas, eu criei comentários a partir das próprias respostas, dizendo o que cada pessoa precisa fazer para melhorar aquele aspecto da aprendizagem ou para reforçar aquele aspecto no qual você já tem uma certa qualidade de estudo, já, já, tem, já tem uma certa, digamos, uma certa força, digamos assim. Tá? Então você vai receber. Um comentário para cada uma das respostas que você der depois de ter respondido o dash. Mas não é só isso, não é só isso. Você também vai ter resultados parciais no seguinte sentido, né? Você vai ver exatamente onde você pode melhorar mais, pois isso vai ter mais impacto no seu estudo e na sua aprendizagem. O que significa isso? Significa que eu falei para você que tem 12 grupos, né? Então vai ser mais ou menos assim: ó, motivação pela aprendizagem e pelo estudo. Você tirou 45%. Por exemplo, organização e planejamento do seu tempo de estudo. Você tirou 85%. É, uso de tecnologia. 60%. Aproveitamento da aula. 70%. Técnicas, aproveitamento e otimização da leitura. 40%. Tá? Eu não vou passar os 12 aqui, não. É só para você ter uma ideia de que você vai receber, portanto, uma nota uma nota para cada um dos 12 grupos, tá? Para cada um dos 12 grupos. E isso significa que além da no... e além da nota, você também vai receber um comentário para cada uma das faixas possíveis de avaliação dentro de cada um desses 12 grupos. Então você pode ser avaliado até 25%, depois até 50%, até 75% e até 100%. Então você tem quatro faixas de avaliação dentro desses 12 grupos, dentro dessas 12 dimensões. E você vai receber um comentário meu para cada uma das faixas em que você se encontra em cada um desses 12 grupos. Então nós estamos avaliando seus hábitos de estudos de forma milimétrica. Então, é como, que eu, é como eu falo, isso aqui é uma tomografia computadorizada, uma ressonância magnética, isso aqui é um exame, então isso aqui é um exame personalizadíssimo e extremamente profundo a respeito de seus hábitos de estudos. Então, além da apreciação e da consideração que eu faço para cada uma das suas respostas, de cada uma das 96 questões, eu faço esta avaliação de cada um dos 12 grupos. Mas esses grupos eles também se reúnem em três grandes blocos. Que é o bloco de estratégias, que é o bloco de táticas e o bloco, e o bloco de técnicas. Você olhando assim, você não sabe quais são. Tá? Então, a princípio, não interessa de imediato saber quais são os grupos estratégicos, táticos e técnicos. O que importa é que você também vai receber uma nota. Para a sua capacidade estratégica, a sua capacidade tática e a sua capacidade técnica. Estratégias, táticas e técnicas são aspectos diferentes da forma como você planeja o seu estudo, como você organiza o seu estudo e como você pratica, ou seja, como você estuda de forma efetiva. Tá? Então você vai receber notas para cada um desses aspectos, tá? E. Vamos supor que você recebeu uma, uma nota média, né? 75%. Essa nota média, na verdade, é a nota global. Tá? Então, nós temos aqui os 12 grupos: né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Depois, as estratégias, as táticas, as técnicas. E temos aqui, portanto, um resultado global a respeito da qualidade dos seus hábitos de estudos. Então, só para aprofundar um pouquinho mais aqui, algo que vocês vão ver é, muito mais. Muito mais, de forma muito mais cuidadosa, tanto no relatório como no material que eu vou distribuir para vocês. As estratégias, elas organizam a sua mente, elas dão direção para os seus estudos. As táticas organizam o seu ambiente e dão condição para os seus estudos. E as técnicas promovem um estudo eficiente e te ajudam na execução dos seus estudos. Vamos aprofundar um pouquinho mais isso aqui. É importante que vocês consigam guardar isso aqui. Ó. As estratégias organizam a sua mente, as táticas te ajudam a organizar o seu ambiente, as técnicas promovem um estudo eficiente. Vamos ver um pouquinho mais sobre isso antes de aprofundar alguma coisa a mais a respeito do dash. Então, as estratégias que organizam a sua mente são aquelas que dizem a respeito, por exemplo, ao seu projeto de vida, qual o seu projeto de vida, como que você estabelece metas, como que você constrói um domínio básico, ou seja, um conhecimento mínimo a respeito daquilo que você está estudando, o que é o viés de confirmação ou o viés de associação. Tudo isso você aprende quando você entende o que são as estratégias que organizam a sua mente. Depois nós temos as táticas que organizam o seu ambiente. Diz respeito à escolha do seu ambiente de estudo, a iluminação, a ergonomia, a postura, uma cadeira minimamente é, confortável, né? não precisa ser uma cadeira como essa, mas tem que ser uma cadeira que pelo menos não te cause dor, não te cause mal-estar enquanto você está sentado. O seu lugar de estudo tem que ter um material minimamente organizado, né? o seu tempo de estudo tem que estar organizado. Então aqui são táticas. A finalidade das táticas é basicamente é, diminuir a sua distração. Tá? Porque o que mais causa distração são as coisas que estão ao nosso redor, no nosso ambiente. Então, as táticas diminuem a nossa distração e, portanto, aumentam a nossa concentração. Depois as técnicas que organizam o seu momento presente de estudo e fazem do seu estudo um estudo eficiente. Aqui eu fiz uma força para tudo isso rimar, né? Para ficar mais fácil de guardar. Estratégias que organizam a mente, táticas que organizam o ambiente e técnicas que organizam o seu momento presente de um estudo eficiente. Fica meio brega essa coisa de ficar combinando, de ficar rimando, mas a ideia é, é tornar isso mais, mais, mais memorável, mais fácil de ser lembrado. E, finalmente, adotando isso aqui tudo, você terá uma aprendizagem mais permanente. Tá? Essa é a ideia, que a aprendizagem que você tem enquanto você se prepara para o seu vestibular, para o seu Enem, ou talvez até para um concurso público, é fazer com que a sua aprendizagem seja permanente, seja duradoura. Então. E aí você vai receber um comentário a respeito das suas estratégias, um comentário a respeito das suas táticas e um comentário a respeito das suas técnicas. Então isso é importante porque tem aluno que é muito estratégico, muito planejador, mas tem aluno que é muito organizador, né? E tem aluno que estuda muito de um jeito muito bruto. Às vezes tem um cara que é muito planejador, muito cheio de estratégias, muitas metas, muitos projetos, mas ele não consegue sentar e estudar então ele, ele fica no mundo dos sonhos do planejamento fazendo é, enfim fazendo altos cronogramas tal e não consegue efetivamente estudar depois tem o cara que é muito organizador é aquele cara que tem um ambiente assim impecável para estudar né, tudo organizadinho, as canetinhas, todas organizadas, uma, uma do lado da cor, é, todas elas em degradê. Né, ele baixa um monte de material da internet, um monte de material gratuito da internet, organiza tudo, mas ele também não consegue ficar estudando, não consegue sentar para estudar. Aí tem o que eu chamo de estudador. O estudador é aquele cara que estuda de uma forma bruta. Ele estuda para valer, estuda assim, 12 horas por dia exagera. Estuda no ônibus, estuda no trabalho. É, mas. Mas esse estudo bruto ele é desorganizado, não é? ele é sem estratégia, é sem, sem um ambiente organizado. Então, a ideia é tentar ajudá-los a, a equilibrar as estratégias com as táticas e com as técnicas, para que você consiga otimizar ao máximo o seu processo de aprendizagem. Tá? Então você vai receber um comentário também a respeito das suas estratégias, a respeito das suas táticas, a respeito das suas técnicas. Pois bem então finalmente você vai receber um resultado global um resultado geral uma nota que, que consolida tudo aquilo que você foi a, tudo aquilo que foi avaliado no seu, no seu dash tá? então o dash é rápido ele é rápido ele é online você vai precisar só de um e-mail vai cadastrar o seu e-mail e depois esse email, nesse e-mail nesse e você vai receber nesse e-mail você vai receber o relatório tá? então o dash você vai fazer em 30 ou 40 minutos mas se ele é rápido na hora de fazer, por outro lado, você depois vai ter que gastar tempo lendo o relatório. O relatório não é curto, é um relatório minucioso. Veja só, se eu tenho 96 questões com cinco alternativas, trata-se de, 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 de uma possibilidade de combinação de respostas que é igual a 5 elevado a 96. É um número absolutamente gigantesco, talvez maior do que o número de átomos do universo. Então é impossível, absolutamente impossível, que alguém faça um dash, tá? E outra pessoa faça um dash igualzinho. Não, não existe. é mais fácil você ganhar na Mega Sena 5 vezes seguidas, tá? Estou falando sério. é Mais fácil você ganhar na Mega Sena 5 vezes seguidas do que você ter, do que você ter dois dashes repetidos. A não ser, é óbvio. Que você responda junto com outro colega e os dois colocam as mesmas respostas. Mas aí não faz sentido. É como se você tivesse doente e fosse pegar o exame de sangue de outra pessoa. <laughs> o remédio que eu vou dar para o pro, pro, pro outro não vai servir para você. Senão, perde praticamente todo o sentido. Não adianta só você é, descobrir que a qualidade de seus hábitos de estudos pode ser avaliada em 75%, por exemplo. Só isso não adianta nada. É importante que você use do DAP para melhorar. Da mesma forma que você faz um exame de sangue e aí o colesterol deu alto, o que você vai fazer? Vai melhorar a sua alimentação ou vai tomar remédio para baixar o seu colesterol. Não é? Se você fez um exame lá e deu que seu ácido úrico está alto, a glicemia está alta, qualquer coisa assim, né? Então você vai depois se medicar ou fazer o tratamento necessário. Então o DASH que é a mesma coisa. Você vai fazer um exame. É um exame dos seus hábitos de estudos. É um exame da forma como você trata, maneja o seu processo de aprendizagem. Isso aqui é importante. Ó. Agora, agora eu vou falar uma coisa muito importante, que eu já apontei, mas não detalhei. 75, se você tirou 75% do DASH, significa que a qualidade dos seus hábitos de estudos tem nota 7,5% ou nota 75%. E a sua capacidade de aprender tem como limite os mesmos 75. Por quê? Porque não existe o cara que tem hábitos de estudos nota 3 e tem resultados em provas, em concursos, em vestibulares, nota 9, nota 8, nota 10. Não existe isso. O teto da sua capacidade de aprender é medido pela qualidade dos seus hábitos de estudos. Isso é que é importante você entender. Ou seja, se você melhora. Os seus hábitos de estudos, você aumenta a sua capacidade de aprender. É simples assim. Se você melhora a sua forma de treinar a corrida, você consegue correr mais rápido e se cansando menos. Tá? Tudo exige treino e tudo exige habilidade. Qualquer coisa que você faça exige treino e exige habilidade. Estudar exige habilidade e exige, é, exige hábitos que sejam bons hábitos de estudos. Com maus hábitos de estudos, você. Não terá uma aprendizagem correta. Se você corre errado, respira errado ou faz as suas braçadas erradas, quando você for correr ou nadar, você não vai ter um bom resultado. Então, assim como tem o jeito certo de correr, tem o jeito certo de estudar. Assim como tem o jeito certo de nadar, tem o jeito certo de aprender. E a sua aprendizagem, ela está extremamente relacionada, interrelacionada com a qualidade dos seus hábitos de estudos. Então é isso. Se Qualidade dos seus hábitos de estudos é nota 5, a sua capacidade de aprender é nota 5. E mais ainda, isso aqui, ó, que eu vou te mostrar aqui. ó, esse, é o, esse vai ser o seu resultado aproximado no vestibular. Essa foi uma descoberta que eu fiz e que foi muito louca, e que foi meio que sem querer. O que acontecia? Os meus alunos faziam o DASH e tiravam lá 55. Então teve um aluno que tirou 55 no DASH. Então, ele chegou para mim e falou assim: professor Rubens, que louco! Eu estou tirando 55 também na prova, nas minhas provas de concurso. 54, 56, 55, 57. Essa é a nota que eu tiro. Aí vem um outro aluno e falou: Professor, eu estou tirando aqui 64, 65 nos concursos, e foi isso que deu no DASH. Aí teve um caso assim, paradigmático para mim: que eu estava ajudando uma menina a se preparar para o concurso de admissão à carreira diplomática, o CACD, que é o concurso para ser diplomata, o concurso para o Instituto Rio Branco. E. Eu falei que ela fizesse como simulados as provas anteriores. E ela fez mais de, mais de duas mil questões. E ela fez aquelas duas mil questões, corrigiu e ela acertou 61% das questões. E ela foi lá, ver o dacho dela, deu 61%, mas cravados assim, milimétricos. Então isso começou a acontecer de uma forma muito recorrente. Então, é... sem querer, sem querer, eu percebi isso também que é exatamente a qualidade dos seus hábitos de estudos, que limita a sua capacidade de aprender mais, é também o teto daquilo que você vai conseguir tirar na sua prova de concurso, no seu vestibular ou no seu ENEM, tá? Então, se você é um estudante nota 3, você não vai tirar mais do que 30% dos pontos possíveis no ENEM. Agora, se você é um estudante nota 8, nota 9, se você tem habilidades de estudos que podem receber uma nota 8 ou 9 aqui no DASH, você provavelmente vai fazer 80% ou 90% das suas questões no Enem. Tá? Então, essas coisas estão profundamente relacionadas. Então, o DASH, além de avaliar a qualidade dos seus hábitos de estudos, além de falar para você, olha, sua capacidade de, de aprender está aqui nesse limite. Aí tá? você pode melhorar. Se você melhorar os seus hábitos de estudos, você vai aprender mais e com muito mais facilidade. Além disso, o DASH tem uma capacidade preditiva que é falar para você: olha, se você tirou 75% no DASH, você não espere tirar mais do que 75% na prova que você quiser fazer, seja no Enem, seja num concurso público qualquer. Tá? Então, esse aqui é o seu teto, velho. Então, não adianta você estudar feito um louco 15 horas por dia se os seus hábitos de estudos estão prejudicados, porque eles são hábitos de estudos de baixa qualidade. Tá? Muito bem. E aí, o que vai acontecer? Você também vai receber um comentário meu tá? em função da faixa que você estiver no seu resultado global. Você pode está na faixa superior entre 76 e 100%, na faixa uma faixa intermediária, mas ainda acima da média de 51 a 75%, depois duas faixas inferiores, de 26 a 50 e de 1%, de 0 a 25%, tá? Então você o seu resultado global no Dash vai te dar Quatro possibilidades de um comentário global. Então, eu vou fazer um comentário sobre o seu resultado, sobre a faixa em que você está. E como eu disse para vocês, eu avaliei mais de 5.800 pessoas no momento anterior e comparo agora o seu resultado com o resultado desses, dessas 5.800 pessoas que fizeram o Dash anteriormente. Então, eu falo assim para você: olha, você está numa faixa juntamente com 5% de alunos. Então, 5% de alunos tem esse desempenho superior nesse aspecto da sua aprendizagem. Então, olha, você está ruim aqui. Ó. Você está junto com 25% de alunos, de estudantes, que não conseguem fazer isso com certa frequência, que precisam ser melhorados e tal. Então, além de te dar, de te dar um, um resultado, digamos, é, então, além de te dar um resultado seu personalizadíssimo, eu também comparo você com a base de alunos que já fizeram o Dash. Tá? Pois bem, então é assim que você vai receber todos esses comentários depois que você responder todo o seu DASH. Então, você, como, eu já, então como eu já disse, você só vai precisar de um e-mail para se cadastrar e receber o seu relatório personalizadíssimo. O link do DASH vai estar dentro do Moodle, tá? dentro da plataforma que o CEAP usa para vocês. E a partir do link, você vai clicar, vai fazer o seu cadastro, responder e pronto. Tá bom? Muito bem! Então, só para esclarecer aqui, quais são os resultados que o DASH vai te dar? Em primeiro lugar, o DASH vai avaliar, portanto, a qualidade dos seus hábitos de estudo. Isso aqui está claro. tá? E, ao mesmo tempo, o DASH vai permitir que você tenha uma medida da sua capacidade de aprender. A sua capacidade de aprender ela não é estática. Ela pode aumentar ou pode diminuir. E ela vai aumentar se você melhorar a forma como você estuda. Simplesmente isso. Não tem remédio, não tem mágica, não tem simpatia que vai fazer você melhorar a sua capacidade de aprender. O que vai fazer melhorar sua, o que vai fazer a sua capacidade de aprender melhorar é você melhorar os seus hábitos de estudos, tá bom? E o Dash vai orientar você a como fazer isso. Então, olha lá. Então, o primeiro item é a qualidade dos hábitos de estudos e tem dois, mede a sua capacidade de aprender. Depois, o Dash também indica os erros que você comete enquanto você estuda. Então, isso aqui é um dos aspectos mais valiosos. Né? Se você, você precisa ler todo o relatório, e eu vou falar para você: olha, aqui você está errando, isso aqui você não está fazendo, isso aqui você precisa melhorar. E eu vou falar lá no relatório tudo o que você precisa fazer minuciosamente. Tá bom? E aqui está a maior margem de crescimento que você tem para melhorar no seu processo de aprendizagem. Não interessa, nem interessa aqui para o DASH o que, que você está estudando, o que você está aprendendo. Pode ser que você esteja estudando para a escola, para a faculdade, para um concurso. Pode ser que você esteja estudando música, pode ser que você esteja estudando uma língua. Por quê? Porque o nosso cérebro funciona da mesma forma quando você está aprendendo qualquer coisa. Tá, então a estrutura de aprendizagem nossa ela é idêntica quando você está estudando é, uma língua, quando você está estudando matemática, ou quando você está aprendendo um instrumento musical, quando você está treinando para um esporte. No esporte, inclusive, na música, é muito mais fácil você identificar que você precisa, por exemplo, tocar aquela música várias vezes, que você precisa bater o pênalti várias vezes, treinar a falta várias vezes, que você precisa treinar o arremesso de três pontos do basquete várias vezes. É muito mais óbvio que você precisa treinar e que você precisa poder errar. Às vezes, no estudo acadêmico, no estudo escolar, a gente, a gente não percebe que a gente tem que repetir tantas vezes quantas forem necessárias para que a gente consiga aprender. Mas tem o um jeito certo de estudar, tem o um jeito certo de repetir, tem o um jeito certo de revisar. E vocês vão aprender tudo isso comigo, tá bom? Muito bem. Então o que, que o Dash faz? O Dash indica os erros e corrige os erros. Fala: olha, você está fazendo isso aqui errado, para melhorar isso aqui você tem que fazer assado. Tá? Para melhorar isso você faz isso outro. Para melhorar esse aspecto, você deve ter esses procedimentos aqui. Então, o Dash vai corrigir os erros indicados. Mas o DASH também não vê só os erros, não vê só os seus pontos fracos, o DASH também vê os seus pontos fortes. Então, quando você avaliar que uma ou outra coisa você faz sempre, ou você faz frequentemente, segundo aquela escala de resposta, sempre, frequentemente, algumas vezes, poucas vezes, nunca ou quase nunca, quando o DASH detecta que algumas coisas você faz sempre, ele vai reforçar, olha, é muito bom que você faça isso dessa forma. E você, e você inclusive, está dentro de uma minoria que faz isso tantas vezes quanto você faz. Então, o dash também indica quais são os seus pontos fortes e, além de indicar, ele faz o quê? Ele reforça, ele fortalece os seus pontos fortes, tá? Então, trata-se é, é, é muito importante eu falar isso para você. Olha, isso que você está fazendo certo, você precisa valorizar. Às vezes as pessoas não percebem que elas estão fazendo alguma coisa do jeito certo, do jeito correto. Então o Dasha vai falar pra você, olha, parabéns, muito bem, você está fazendo isso do jeito que tem que ser feito. Continue assim, tá? Muito bem, muito bem. Então, aqui tá o aspecto que eu chamo que é o aspecto mais poderoso do DASH, que é a sua capacidade preditiva, que é essa sua capacidade de indicar o seu limite de desempenho nas provas de vestibulares, de, do, nas provas do Enem, ou mesmo numa prova de concurso público qualquer. Por que isso? Por causa daquilo que eu acabei de falar, eu vou repetir aqui, tá? O estudante nota 3, ele não tem nota 7, nota 8, 9, nota 9, nota 10. O estudante nota 3, ele vai tirar no máximo 3, 4 e olhe lá se ele tirar muita sorte. Então, todo o seu empenho acadêmico está relacionado com a qualidade dos seus hábitos de estudos. E isso, gente, diz respeito a qualquer âmbito da aprendizagem. Por que o Cristiano Ronaldo é tão bom no futebol que ele faz? Porque ele treina feito um louco. Né? Para você ser bom em alguma coisa, você tem que treinar, você tem que treinar. Vocês, vão, vocês podem assistir uma aula minha também, uma aula longa, sobre aprendizagem e expertise. Como as pessoas que são muito boas, como os experts, se tornam experts. Como que uma pessoa se torna boa em alguma coisa? Não existe nada dessa história de talento, não, talento inato. Não, o que existe é, é esforço, é treino diário, tá bom? Então, se você tiver condições de treinar uma habilidade sua diariamente, com recorrência, com alguém te ajudando, isso pode te ajudar de uma forma muito significativa. E tem uma outra aula lá no YouTube que vocês vão poder assistir depois, que vai falar exatamente sobre isso, sobre aprendizagem e expertise, tá? Mas a ideia aqui é essa, a ideia importante é essa. O Dash também indica o seu limite de desempenho nas provas. Então, se você melhorar os seus hábitos de estudos, você vai melhorar o seu desempenho nas provas. Isso aqui é certeza, não tem mágica, não tem não tem superstição. Isso aqui é certeza absoluta. Tá? Não, há, não há como discutir com isso aqui. Não existe o um cara que sabe estudar e vai mal numa prova. Tá? Muito bem. Dessa forma, o Dash, portanto, ele aponta como superar os seus limites. À medida que você, à medida que o Dash indica os seus erros, corrige os seus erros, aponta qual que é o seu teto de aprendizagem, ele fala assim: olha, você não está limitado a esse teto. Você pode superar esse teto. Então, se você já se você tirou nota 75 em algum aspecto, você ainda tem 25 pontos para subir nessa, na qualidade desse seu, dessa, sua, dessa sua habilidade possível para estudar mais e aprender mais. Tá bom? Finalmente vamos para, para os últimos itens. Aqui está aquilo que eu também já disse: o DASH avalia o seu uso das estratégias de aprendizagem. O Dash avalia o seu uso das táticas de organização do estudo. E o Dash avalia o seu uso das técnicas no momento mesmo que você está estudando. Como eu já disse, tem gente que é muito boa para planejar, mas não consegue executar. Tem gente que é muito boa para organizar o seu ambiente de estudo e seu material, mas também não consegue estudar e, às vezes, não tem metas muito bem definidas, não tem um projeto de vida, enfim, não tem um planejamento. Depois, tem gente que estuda feito louco. É feito louco, estudar muito, mas estuda muito do jeito errado. E se você estuda muito do jeito errado, você está desperdiçando energia, está desperdiçando uh, seu tempo. E aí, o que muitas vezes acontece é que as pessoas desistem. Tá? E não é porque lhes faltavam condições, mas é porque simplesmente faltava orientação. Na verdade, você nem precisa estudar muito, o importante é que você estude do jeito certo. Tá? É assim, eu, quando chega alguém e fala pra mim assim, ah professor, eu estudo 10 horas por dia, para esse cara não vai passar. O cara que estuda 10 horas por dia, 12 horas por dia, ele está fazendo do jeito errado. Por quê? Porque o nosso cérebro não comporta tanta informação num dia só. É a mesma coisa quando você come, sei lá. 15 quilos de feijoada, né? estudar 15 horas por dia é quase como comer 15 quilos de feijoada, nosso sistema digestivo não comporta isso, não comporta, você vai passar mal, então se você um dia conseguir estudar 15, 16 horas, eu tenho certeza absoluta que nos próximos 3, 4 ou 5 dias você vai ter uma ressaca tremenda e não vai conseguir estudar, por quê? Porque não adianta. Nosso cérebro ele tem que ser os seus próprios limites. São limites orgânicos, são limites neuroquímicos. Então, não adianta achar que você, estudando 15 horas por dia, você vai fazer sucesso. Não, você está fazendo errado. Você é o estudador, né? é, o cara com... é o cara que estuda com muita força, com muita garra, mas, mas estuda do jeito errado. Aí você perde tempo, perde energia e corre o risco de desistir. Porque aí você vai achar que você é incompetente. Você vai achar que você não tem condições. E não se trata disso. Ao contrário, você tem todas as condições. Você só não está sabendo como organizar o seu estudo. E organizar o estudo não é difícil. Tá? E você também não precisa de muito tempo, como muitas pessoas acham. Porque geralmente aqueles caras que estudam muito, eles estudam do jeito errado. Então, se você tiver pelo menos. Meia hora por dia, uma hora por dia, né? Eu tenho certeza que você consegue ter um resultado num, num prazo que talvez não seja um prazo tão curto, mas pelo menos no médio prazo você consegue ter um resultado muito melhor do que a grande maioria das pessoas. Sabe por quê? Porque 99% das pessoas estudam do jeito errado. Então, se você conseguir estudar uma hora, uma hora e meia por dia, no máximo duas horas, se for o caso. Tá? Eu tenho certeza que ao longo de um ano, dois anos, você vai construir uma base para você que vai te dar certeza de aprovação na faculdade que você quiser. Muito bem, vamos lá, vamos seguindo. Agora vamos para o nosso último item, que é aquele em que você efetivamente consegue construir um processo de aprendizagem duradoura de, e de aprovação garantida. Tá? Todo processo de aprendizagem ele é um processo gradual, lento cumulativo. Então não existe essa história de aprendizagem acelerada, aprendizagem turbinada. Né? A aprendizagem acelerada, se você quiser falar que você quer se você quiser falar que você quer acelerar a sua aprendizagem, basta você tornar a sua aprendizagem normal. Basta você deixar de fazer as coisas erradas. Basta você dar qualidade aos seus hábitos de estudos. Assim você vai normalizar a sua aprendizagem e sim, você vai aprender de uma forma mais acelerada, mais rápida. Mas isso é apenas normalizar o seu processo. Então o que você precisa é organizar os seus hábitos de estudos, melhorar os seus hábitos de estudos e criar uma rotina diária de estudos acumulativa. Uma rotina que vai permitir que você acumule o conteúdo que você precisa para a sua prova, para o seu vestibular, para o seu Enem, para o seu concurso, para a sua vida. Então, a ideia do, do Método Como Estudar aqui, né, e vocês vão ter acesso a muitos dos vídeos do Método Como Estudar, a ideia não é só te ajudar para o Enem, é te ajudar para a vida. Tá? Por isso que eu falo assim, ah, para o vestibular, para o Enem, para o concurso público, mas na verdade é para a vida. Porque o que você vai aprender aqui vai servir para o resto da sua vida. Tá? O que você aprender aqui vai servir para toda a sua faculdade, vai, vai servir para toda a sua vida profissional. Tá? Por quê? Porque aprender é praticamente um instinto do ser humano. Nós precisamos aprender para conseguir qualquer coisa na vida. Pra, quando eu digo conseguir qualquer coisa, não é só sucesso financeiro, sucesso profissional. Não, para sobreviver, você precisa aprender. né? Para estar onde você está hoje, você precisa aprender a falar, precisa aprender a andar. Então, a aprendizagem é algo instintivo no ser humano. Tá? Nós, que temos um cérebro grande comparado com outros animais, mais do que a maioria dos seres que existem, nós precisamos aprender. Por quê? Porque o nosso filhotinho, né, o nosso bebê, ele é muito, muito inapto. Ele é muito incompetente. Por exemplo, se você pegar um filhote de ser humano, um bebê humano e um filhote de chimpanzé, o que acontece? Quando o filhote de chimpanzé nasce, ele já nasce com as habilidades que o bebê do ser humano só vai conseguir com 17 meses. Olha que louco. Então, o bebezinho chimpanzé, ele já segura na mãe, já agarra na mãe, tá? E já consegue engatinhar, praticamente consegue andar. Então, o, o, o filhote de chimpanzé ele está 17 meses adiantados com relação ao filhote do ser humano. Só que o filhote, só que o cérebro do filhote de chimpanzé nasce com aproximadamente quatro. Só que o filhote de chimpanzé nasce com aproximadamente 400 gramas, tá mais ou menos quase o mesmo tamanho do filhote do, quase mais ou menos do mesmo tamanho do cérebro do, do, do bebê humano. Só que o cérebro do bebê, do, só, só que o cérebro do bebê, do filhote humano, vai crescer três vezes mais e o cérebro do chimpanzé vai crescer apenas mais umas 50 gramas, umas 100 gramas no máximo. Então o nosso cérebro, o cérebro do bebê, ele praticamente triplica de tamanho durante todo o seu desenvolvimento. E esse, e, esse, e, esse, e esse seu aumento de tamanho gigantesco, que é praticamente três vezes mais do que quando ele nasce, é o que permite todo o nosso processo de aprendizagem. O chimpanzé, que é o nosso parente mais próximo, ele já não consegue aprender com... Ele já não consegue aprender tudo que o ser humano consegue aprender. Por quê? Porque o teto dele de aprendizagem é muito mais limitado do que o nosso. Tá? Então, a aprendizagem é praticamente um instinto do ser humano. Sem a aprendizagem, nós não teríamos nos tornado o que nós nos tornamos. Então, é importante você lembrar que você não tropeça em montanhas. Nós não tropeçamos em montanhas. O que significa isso? Nós não erramos grande, nós erramos pequeno. Então, a maioria dos estudantes, quando erra na sua preparação para o Enem, para o vestibular, para o concurso, para qualquer coisa, os seus erros são erros pequenos que ele repete todos os dias. Então, é, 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 é um fracasso a conta-gotas. Então, o inverso também é verdade. O seu sucesso, o seu, o seu, o seu resultado, ele vem em conta-gotas. Quando as pessoas erram no seu processo de preparação para uma prova de longo prazo, que exige uma acumulação de matérias muito grande. Elas não conseguem ter sucesso, por quê? Porque elas erram todo dia do mesmo jeito. Todo dia elas estudam alguma coisa do jeito errado. E aí o processo de fixação falha, o processo de consolidação da memória falha, e você não consegue aprender com permanência. Aí, na hora que vai fazer uma prova com tanto volume é, exigido, você não consegue lembrar do que tem que lembrar, não consegue fazer o que tem que fazer, porque não aprendeu do jeito certo. Então a gente não tropeça em montanhas. Tá? Muito bem. Agora vamos mostrar como é que funciona o DASH. Tá? E isso aqui é uma última palavra aqui, que é a seguinte: para fazer o DASH você só precisa de sinceridade. Tá? Você não precisa de conteúdo nenhum. Só sinceridade. Você tem que, você tem que ler as perguntas e responder de forma sincera. Ninguém vai corrigir o seu dash, a correção é automática. Ninguém vai ter acesso ao seu dash, o dash é personalíssimo, tá? Eu só vou ver o seu dash se você pedir que eu veja, se você me enviar o seu dash, porque eu não entro lá para ver, ah, vamos ver como que foi o resultado de fulano de beltrano, Não, não, eu não vejo o seu dash, tá? Ninguém vai ver o seu dash. A não ser que você queira, a não sei que você queira é, que a gente analise ou que alguns dos professores do do analisem o seu dash, tá bom? Junto com você para te ajudar de forma mais mais pontual. Então muito bem, agora a gente vai para o dash propriamente dito. Vamos ver como que funciona, beleza? Muito bem pessoal. Então agora nós vamos ver praticamente como que a gente vai fazer o dash, tá bom? Pois bem, lá dentro do Moodle, o Moodle é a plataforma que o CEAP utiliza para fornecer todo o conteúdo do curso para vocês. Lá dentro do Moodle, em algum lugar vai ter um link, um link do dash. Depois vai ter um link do DAP. No link do dash você vai clicar e vai vir para cá, ó, tá bom? Vai vir para cá. Então, você vai começar a preencher com a instituição pública, se você estudou em escola pública, ou privada, se você estudou em escola privada, tá? Depois, curso. Então, ensino médio. Você acabou o ensino médio, tá? Então, terceiro ano do ensino médio. Então, quando você começou o seu ensino médio? Você começou o seu ensino médio em 2018, por exemplo, tá? Então, digita aqui 2018 e acabou em 2020, tá? Outro. Pode ser que tenha acabado antes também, não tem problema. né? Pode ser que você tenha acabado, é, começado em 2016 e acabou em 2016, 17, 18, 2018. Então não interessa. Aqui não importa. É só para a gente saber quando foi que você foi quando, quando foi que você fez o seu ensino médio. Então, amanhã, tarde e noite, o período do seu estudo, seu nome completo. tá? Então você vai pôr o seu nome aqui, vou pôr o meu nome aqui, tá? Minha data de nascimento. Minha idade, tem que pôr a idade certinha, senão ele não aceita. Depois, sexo. É, a cidade, não sou um robô. Aí você vai fazer aqui o mecanismo de segurança. Tá? Verificar. Simples assim, não sou um robô. Iniciar. Pronto. Agora vai abrir a tela do questionário. Pronto. Aqui... Tem uma questão que é a seguinte: todas as questões, todas as perguntas já estão respondidas no, no Frequentemente, tá? Eu vou pedir para o técnico tirar isso aqui do Frequentemente, porque isso aqui às vezes atrapalha algumas pessoas. Então, primeiro grupo: lembra que eu falei que tinha 12 grupos? O primeiro grupo é a motivação pela aprendizagem, pelo estudo. Então, primeira pergunta: gosto de estudar e sinto prazer quando estou estudando? Sempre, frequentemente, algumas vezes, poucas vezes, nunca ou quase nunca? Sempre. Por sempre aqui. Estabeleço metas de estudo para o longo prazo e me sinto motivado para alcançá-las. Este tópico é muito importante. É, estabeleço metas. Poucas vezes eu estabeleço metas. Eu vou responder aqui aleatoriamente para vocês verem. Estabeleço metas de estudos para o médio e curto prazo. Poucas vezes. Sei da importância dos meus estudos para o meu sucesso profissional. Sempre. Sei que meus estudos me trarão benefícios de curto, médio e longo prazo. Sempre. Os desafios de aprender coisas novas e difíceis me estimulam e me motivam. Poucas vezes enfim eu não vou responder eu não vou responder tudo aqui com vocês porque não vale a pena gastar esse tempo tá eu vou simplesmente aqui responder todas vou cortar o vídeo e vou dar o eu vou editar o vídeo e vou mostrar o resultado para vocês tá bom muito bem cheguei no último grupo aqui respondi aleatoriamente tá você tem que responder devagar com atenção e com sinceridade eu respondi aleatoriamente simplesmente porque o objetivo é mostrar para você como funciona então, aqui ó, grupo L, último grupo, é, coloquei aqui algumas vezes, enviar. Agora vai aparecer um relatório na minha tela. Na minha tela. Pronto. E esse mesmo relatório também foi para o seu e-mail, tá? Então, se você é, não puder ver agora, não puder salvar aqui agora na tela, você tem esse relatório em PDF lá no seu e-mail. Então, aqui ó, diagnóstico dos seus hábitos de estudos, olá, Aqui eu coloquei o meu nome, né? Então, Olá, Rubens. Eu sou o professor Rubens, me apresento aqui para vocês. O seu resultado global foi 70%. Muito bem. Então, você sabe como se deve estudar e certamente tem resultados satisfatórios. Então, aqui vem um comentário, uma orientação minha, né? Para você que tirou 70% aqui. Se você tivesse tirado entre 25% aqui, ó, se você tivesse tirado. Aqui. Se você tivesse tirado entre 25% e algo, algo entre 25 e 50%, o seu comentário seria diferente. Se você tivesse tirado algo entre 0 e 25%, o seu comentário também seria diferente. Ou se o seu comentário fosse acima de 75%, também seria um comentário também diferenciado. tá Muito bem, aqui tem as orientações iniciais, onde eu explico o que é o DASH e tal. Aqui vocês têm, inclusive, o meu, o meu WhatsApp, se vocês tiverem alguma dúvida, podem entrar em contato comigo. Agora, olha só. Orientações estratégicas. Então, eu tirei 66% nas estratégias. Por coincidência, tirei praticamente a mesma nota nas táticas. E depois, nas técnicas, 72%. Então, em tese, eu seria aqui, ó, esse cara aqui, seria um cara mais estudador do que planejador ou organizador. Tá? Então, se esse cara aqui, que tem muita força de vontade e estuda bastante organizar melhor os seus estudos, ele vai ter um resultado assim espantosamente superior. Muito bem, aí vem aqui, ó, grupo A. Grupo A, motivação pela aprendizagem e pelo estudo. Seus resultados foi 65%. Então, ele está entre 51 e 65%. Bom, aqui eu faço um comentário para ele e agora vem o um comentário de cada resposta. Olha que coisa louca, olha que coisa. Olha como isso foi trabalhoso, né? Então, gosto de estudar e sinto prazer quando estou estudando a sua resposta foi sempre então fui sempre aqui o sucesso será o... então ó, gosto de estudar e sinto prazer quando estou estudando pois bem então a primeira questão do grupo A a sua resposta foi sempre tá aqui ó a resposta foi sempre aqui está o meu comentário sobre a primeira questão tá depois a segunda questão a resposta foi poucas vezes, poucas vezes, então a pergunta é estabeleço metas de estudos para o longo prazo e me sinto motivado para alcançá-las. Então poucas vezes, então a resposta que não é tão boa. Né? Sem metas claras fica difícil motivar. O que você busca? O que você pretende? O que é importante para você? Escreva suas metas no pequeno cartaz. Então aqui eu te dou algumas orientações sobre como estabelecer essas metas. Tá bom? Pois bem, depois. Aqui ó, de novo. Outra resposta com poucas vezes. Aqui, ó. Poucas vezes. Tá vendo? Então, cuidado. Estabelecimento de metas de curto e médio prazo são fundamentais para dar sentido à sua aprendizagem. Sem metas não há como se motivar porque não há, como... porque não há nada para se conquistar. Neste ponto você precisa melhorar. Cerca de 25% dos estudantes não conseguem estabelecer essas metas intermediárias de médio e curto prazo. Então, tem aqui algumas orientações para te ajudar a estabelecer essas metas. E aqui você vai ter, portanto, ó, agora, e aqui você vai ter, portanto, todos os comentários do grupo A. Depois, grupo B. Grupo B, organização do tempo de estudo. Aqui já foi uma nota mais baixa, 55%, tá? Então, primeira pergunta, primeira pergunta. Você pôs aqui algum, eu coloquei algumas vezes, algumas vezes. Então, tem o meu comentário aqui para quem colocou algumas vezes. Depois, Vamos uh, ver uma que eu tenha colocado. Aqui, ó. Nunca ou quase nunca? Nessa resposta aqui. Nesta, per, nesta pergunta aqui, sei quando e como fazer pequenos intervalos para descansar física e mentalmente. Aqui eu coloquei nunca ou quase nunca. Pois bem, então, muito cuidado. Se você não está acostumado a estudar muito tempo seguido, faça pequenos intervalos para recuperar-se fisicamente, para recuperar a concentração. Então, aqui eu dou exatamente as orientações que você precisa. É, receber as diretivas que você precisa praticar para melhorar esse aspecto do estudo com intervalo. É importante fazer intervalos durante você, é importante fazer intervalos durante o seu tempo de estudo. Então, pessoal, isso aqui é o Dash, tá? Depois o grupo de, grupo C, uso de tecnologias, 75%, depois o comentário de cada uma das questões. Grupo D, aqui ó, resultado baixo. Seu resultado foi 53% aproveitamento da aula. Depois Grupo E, aqui 80%. Depois, técnicas de aproveitamento e otimização da leitura, 65%. Enfim, esse é o trabalho que você tem que fazer agora. Depois de receber o seu questionário completamente comentado, totalmente comentado, você vai ler grupo por grupo, você vai identificar em qual grupo você foi qual grupo você teve um resultado melhor, qual grupo você teve um resultado pior. E a partir disso você vai e a partir disso você vai melhorar os seus hábitos de estudos. Então, simples assim. Esse é o dash, tá bom? Você só precisa, portanto, fazer o dash o mais rapidamente possível e depois se debruçar sobre o relatório que você vai receber, tá bom? Grande abraço. Agora vamos ver como que funciona o DAP. Agora nós vamos para o DAP, que é o segundo sistema que vocês vão poder utilizar para Uh, se preparar especificamente para o Enem, tá bom? Quando eu falei do Dash, o Dash está avaliando a qualidade dos seus hábitos de estudos e, e isso vai impactar, enfim, qualquer processo de aprendizagem que você tiver que se submeter, tá bom? Agora o DAP, o DAP é específico para o Enem. O DAP só faz sentido Fazer o DAP quem for se preparar para o Enem. Se você estiver se preparando para uma prova de alguma universidade que não utilize a nota do Enem, então você não tem por que fazer o DAP, tá claro? A finalidade do DAP é te ajudar a se preparar para a prova do Enem. Então, o que é o DAP? O DAP é o Diagnóstico e Autoavaliação para a Prova do Enem, tá claro? Então, Diagnóstico e Autoavaliação para a Prova do Enem. Se você estiver se preparando... Para um vestibular que não que não considera a nota do Enem, você esquece o DAP. Tá? Então, qual é o objetivo do DAP? O DAP ele tem como objetivo indicar as suas habilidades mais fracas. Que habilidades? As habilidades da matriz de referência do Enem. Então, daqui a pouco eu vou falar exatamente... Então, daqui a pouco eu vou falar especificamente da matriz de referência do Enem e dessas habilidades. O objetivo do DAP é indicar as habilidades nas quais você está mais fraco. Tá? E te ajudar a estudar essas mesmas habilidades com mais dedicação e conseguir mais acertos. E conseguindo mais acertos, aumentando a sua pontuação no Enem. Tá bom? Pois bem, o DAP o DAP é o diagnóstico e autoavaliação para a prova do Enem. O Enem, ele tem quatro grandes áreas. A primeira grande área é a área das linguagens e seus códigos. Nessa área nós temos nove competências que são avaliadas e nós temos 30 habilidades que também são, avalia que também são avaliadas. Depois nós temos a área de ciências da natureza. Na área de ciências da natureza nós temos 8 competências e também temos 30 habilidades. Depois temos a área de ciências humanas, divididas em 6 competências com 30 habilidades. E finalmente temos a área da matemática com 7 competências e 30 habilidades. Então, o número de competências muda, varia, mas as habilidades são sempre 30 em cada uma das grandes áreas. Do conhecimento do Enem. Então, linguagens e seus códigos, ciências da natureza, ciências humanas e matemática. Tá bom? 30 habilidades, cada uma dessas grandes áreas. Então, nós vamos, nós vamos avaliar o seu desempenho nessas habilidades. Para nós, as competências não interessam. O que interessam para nós são as habilidades. Então, eu vou te mostrar também. O, o, o acesso que vocês vão ter também vai, vai permitir que vocês descubram quais são as habilidades mais repetidas. São nove habilidades, tá? essas nove habilidades. Essas nove habilidades, elas sempre caem, e caem, pelo menos de forma duplicada. Tá? Então, tem algumas habilidades que são muito pedidas, muito solicitadas. E se você fizer. Se você utilizar o material que eu vou disponibilizar para vocês, vocês vão garantir pelo menos só aqui ó, vocês vão garantir mais 21 acertos. E 21 acertos pode ser que sejam muitos pontos a mais na, no, seu, no seu Enem, tá? E finalmente é, a finalidade, como eu disse, é fazer com que você responda às questões de cada uma dessas habilidades, tá? E, a partir disso, você tenha um estudo dirigido para melhorar exatamente os seus pontos mais fracos. Então, vamos lá. Vamos aprofundar aqui, esclarecer como que vai ser o nosso trabalho. Então, como eu já disse, nós temos quatro grandes áreas. Essas áreas, em cada uma dessas áreas, nós temos 30 habilidades. O que, somando, dá 120 habilidades. Mas nós temos 180 questões. Ou seja, nós temos 60 questões a mais para além de cada, para além de cada uma das habilidades. Então, o que, que significa isso? O que, que significa isso? Significa que se nós temos 120 habilidades e 180 questões, nós temos habilidades que se repetem. Tá? Então, há algumas habilidades que se repetem. Agora, não é tão simples assim. Não pense que 60 das questões remanescentes vão simplesmente repetir apenas uma das outras habilidades. Não! Há provas em que uma ou outra habilidade se repetiu três vezes ou mais do que outras habilidades. Então, isso é importante que vocês saibam, porque nós vamos conseguir dirigir a nossa atenção para aquelas habilidades que são mais cobradas, que são mais repetidas. E com isso o seu resultado vai ser maior e você vai ter uma preparação muito mais otimizada. E assim, a sua atenção durante o seu tempo de estudo vai ser dirigida para aquilo que deve ser estudado com mais empenho, justamente porque certas matérias e certas habilidades são mais cobradas do que outras. Então, nós analisamos. Portanto, nós colocamos em gráficos todas essas Habilidades: Nós contabilizamos as habilidades mais cobradas e conseguimos identificar aquelas que são mais importantes e sobre as quais você deve se dedicar. E para as quais você deve se dedicar mais, tá? Então, olha só que coisa maluca! Tem habilidades que foram cobradas 288 cento a mais do que outras. Então, desde 2011 temos algumas habilidades que foram cobradas 31, 31 vezes, desde 2011, nas 12 edições analisadas do Enem até 2018. Então essas, essas questões, elas caíram mais de duas vezes em todas as provas. Em algumas provas, elas se repetiram quatro, cinco, e em um caso específico, uma das habilidades de linguagens e seus códigos, ela ela, ela foi cobrada seis vezes na mesma prova. Tá? E vocês vão receber os cadernos indicando pontualmente quais são essas habilidades e em quais provas elas foram, elas foram cobradas de forma assim tão repetitiva. Então, algumas habilidades... E, e além disso, algumas habilidades deixaram de aparecer em várias provas. Ou seja, algumas habilidades ocorreram apenas oito vezes desde 2011. Então, nós temos aquelas 120 habilidades e nem todas elas estão sendo cobradas. Olha só que louco. E algumas das habilidades estão sendo cobradas muito mais vezes. Então você precisa saber quais são essas habilidades mais cobradas, tá? E você vai receber um material organizadinho com essas habilidades e com essas questões já selecionadas. Pois bem, como direcionar o seu estudo nesta reta final? Veja só, como eu disse, Pus aqui num gráfico, né, Nesse lápis aqui, tem uma habilidade que foi cobrada 31 vezes. E tem uma habilidade que foi cobrada 8 vezes. Qual habilidade você vai estudar mais? Não tem nem como duvidar de que você precisa estudar essa habilidade muito mais do que essa outra aqui. Tá? Então, olha só. Então veja só, em Ciências da Natureza nós temos três habilidades tá, que foram repetidas 75 vezes. No conjunto de todas essas provas. E em cada prova essas habilidades são repetidas em aproximadamente sete questões. Então, se você estudar essas 75 questões dessas três habilidades, você garante praticamente sete acertos na sua próxima prova do Enem. tá claro isso? Isso em Ciência da Natureza. Agora. Em linguagens e seus códigos, nós temos duas habilidades, e cada uma dessas habilidades foi cobrada 31 vezes. 31 vezes. Então, em média, essas habilidades são responsáveis por seis questões de cada prova. 5,6 questões. Tá? Então, imagina só, você faz essas 62 questões, todas elas são muito parecidas, muito semelhantes entre si, porque elas estão cobrando a mesma habilidade. tá? E você vai fazer o seu próximo Enem, e por causa desse estudo que você fez em cima dessas 62 questões, você consegue acertar algo em torno de 5 ou 6 questões a mais. Então, sabendo quais são as questões. Sabendo quais são as. Então, sabendo quais são as habilidades mais cobradas, você consegue estudar menos e conseguir mais acertos e, consequentemente, mais pontos. Depois, em matemática, duas habilidades são responsáveis por aproximadamente quatro ou cinco questões. Tá? Quatro questões e meia. Então, você vai fazer. Você vai estudar essas 49 questões, vai ficar fera nelas e provavelmente você vai conseguir responder em torno de quatro ou cinco questões corretamente na sua próxima prova do Enem. Depois, em ciências humanas, duas habilidades foram responsáveis por 47 questões nessas nessas edições contempladas aqui. E portanto você tem e portanto você tem a possibilidade de acertar algo em torno de três ou quatro questões só por ter estudado, só pelo fato de ter estudado muito bem essas duas habilidades de ciências humanas. Então a lógica é essa, há habilidades que são mais cobradas. Então se você estudar essas habilidades mais cobradas, você vai ter um resultado muito melhor. Então olha só, de novo, ciências da natureza, sete acertos garantidos. Eu vou indicar para você as 75 questões que você precisa fazer para garantir estes acertos. Você vai treinar e estudar de forma dirigida e direcionada para resolver as 7 questões destas três habilidades. Depois você vai receber o mesmo material, e nesse material as, as questões já estão todas reunidas. E eu vou indicar para você as 62 questões que você precisa fazer para garantir estes seis acertos. Você vai treinar e estudar de forma dirigida e direcionada para resolver as seis questões destas duas habilidades. Matemática. Para te ajudar em matemática, eu também vou indicar para você as 49 questões que você precisa fazer para garantir esses cinco acertos. Você vai treinar, vai estudar de forma dirigida, de forma direcionada para resolver as cinco questões destas duas habilidades. Tá? Finalmente, finalmente. Vou indicar para você as 47 questões que você precisa fazer para garantir estes quatro acertos. Você vai treinar e estudar de forma dirigida e direcionada para resolver as quatro questões destas duas habilidades quando elas caírem na sua próxima prova do Enem. Então, a ideia aqui é a seguinte: se você responder, se você treinar todas essas habilidades, todas essas nove habilidades que são mais cobradas só aí você vai ter garantido pelo menos 21 acertos. Então, é muita coisa, 21 acertos é muita coisa, tá? Isso só utilizando os cadernos que eu vou entregar para vocês com essas questões selecionadas. Então, a minha estimativa é que você pode conseguir de 21 até 60 acertos a mais fazendo o DAP. Então, olha só. Vamos lá. Aquela habilidade com 31 questões, mais outra habilidade com 31 questões, aqui, ó, mais três acertos, mais três acertos, depois, habilidade de ciências da natureza, ciências da natureza, ciências da natureza, cada uma delas com 25 questões, 75 questões mais cobradas de ciências da natureza, pode dar mais três acertos, mais dois acertos, mais dois acertos. Depois aqui em ciências humanas e matemáticas. Você tem mais dois acertos, mais dois acertos, mais dois, mais dois. Muito bem. Aqui vai dar 21 acertos a mais. Depois temos o seu diagnóstico pessoal. Então, além das questões mais repetidas, você vai poder fazer o seu diagnóstico pessoal. E fazendo o seu diagnóstico pessoal, a estimativa é que você consiga acertar mais 40 questões. Então. Nós conseguimos aumentar a sua pontuação aqui ó, em 60 acertos a mais, o que significa 30% a mais na prova. Tá? De mil pontos possíveis no Enem, então, pelo TRI, você pode conseguir, com essa brincadeira, de 200, talvez até 300 pontos a mais na sua prova. Então, vamos organizar aqui o DAP para você. Tá? Nas próximas semanas, você vai estudar de forma intensiva. Seja porque você ainda não pegou o ritmo, seja porque você já tem ritmo e quer ganhar mais alguns pontos. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é fazer os simulados de forma intensiva ou semi-intensiva, tá? Você tem todas as provas já organizadas em PDF. Eu não sei se você vai fazer as provas online ou se você vai imprimir as provas, mas você precisa fazer todas as provas. São ao todo 12 ENEMs ou 24 provas, tá? Então, depois de ter feito as provas, você vai anotar todas as respostas no material que você vai receber para anotação das respostas e você vai pegar as respostas, as suas respostas, e vai inserir as respostas no sistema eletrônico que vai estar disponível para você utilizar, tá? E esse sistema eletrônico é o próprio DAP. Então, o DAP vai fazer a análise das suas habilidades. Então, você vai inserir os dados... E depois o DAP vai indicar para você as 25 habilidades nas quais você não está bom. Vai a, a primeira habilidade que vai aparecer para você é aquela que você está pior, que você errou mais. Então é essa habilidade que você vai precisar estudar mais do que qualquer outra habilidade para conseguir mais pontos, tá? Então, a partir disso você vai refazer as questões das habilidades mais fracas. O DAP vai falar, olha, você está fraco na habilidade 15 eh, de linguagens e seus códigos. E as questões da habilidade 15 de linguagens e seus códigos são essas aqui. O DAP vai falar para você quais são essas habilidades. Você vai voltar nas provas e vai fazer cada uma das questões das habilidades em que você não está bom. A quarta etapa é fazer as questões das habilidades mais frequentes, que são essas habilidades que eu indiquei para vocês. São essas habilidades que eu indiquei para vocês mais 20, 21 ou 22 acertos, tá fazer as questões das habilidades mais frequentes, mais cobradas. e finalmente revisar as questões mais difíceis das habilidades estudadas. Então aqui são as questões mais difíceis para você, tá Pode ser que ah, uma habilidade que seja mais difícil para você seja também uma das habilidades mais frequentes ou pode ser que não. Pode ser que seja diferente, tá? O importante é que você faça a revisão das questões mais difíceis para você. Então, é importante que você refaça as questões das habilidades mais fracas, que você faça as questões das habilidades mais frequentes e que você faça a revisão das questões mais difíceis para você, tá? Pois bem. Eu não conheço a rotina de vocês. Eu não sei se vocês estão trabalhando, se vocês estão desempregados, se vocês estão de férias. Eu não sei como que está o dia a dia de vocês. Então, isso aqui é uma primeira forma de você organizar os seus estudos. É uma forma mais intensiva, mais intensiva. Não é necessariamente a melhor, tá? Mas é uma forma para você simplesmente se organizar para esse momento da preparação. Vamos lá. Vamos supor que você tenha quatro semanas, tá? Quatro semanas com as tardes livres ou com as manhãs livres, por exemplo. Se você tiver esse privilégio de, durante um mês, durante quatro semanas, fazer essas provas de forma intensiva, vai ser ótimo. Então, fazer todos os simulados de forma intensiva, em quatro semanas apenas, uma prova por dia. É cansativo, é cansativo. Mas... Isso vai te dar um resultado excelente. Seis provas por semana, uma prova no domingo, outra na segunda, outra na terça, outra na quarta, na quinta, na sexta, tá? De preferência à tarde, se você tiver esse tempo disponível, e um dia de descanso, tá? Descansa no sábado, e você vai conseguir fazer todas essas provas em praticamente um mês. Então, olha lá. Semana 1, um, seis simulados por semana. Semana 2, seis simulados por semana. Semana 3, seis simulados por semana. Semana 4, 6 simulados por semana. Se você não tem esse tempo, não tem problema. Não tem problema. A gente pode fazer de uma forma semi-intensiva. A gente pode é, tentar fazer quatro simulados por semana. Tá? Mas se você também não tem esse tempo, não tem problema. Professor Rubens, qual que é o tempo necessário? Qual que é o tempo ideal para para estudar? O tempo ideal para você estudar é o tempo que você tem. Tá? se no fim das contas você só tem uma hora por dia para estudar, você só tem 15 minutos por dia, é esse tempo que você vai precisar utilizar. Pode ser que demore um pouco, pode ser que a sua aprovação demore um pouco mais, mas não tem problema. O importante é você se dedicar o máximo possível dentro do tempo disponível que você possui. Tá? Se você não conseguir fazer o DAP se você não conseguir fazer todos esses simulados em quatro semanas ou em seis semanas, não tem problema, faz em dois meses, três meses, quatro meses. O importante é que você treine, porque treinando os simulados você vai, você vai treinar para a prova e, treine, e fazendo os simulados você vai identificar quais são os seus pontos fracos e vai conseguir estudar com mais precisão, com precisão cirúrgica, exatamente aquilo que vai te dar mais pontos. Tá? Então, isso aqui é uma outra forma, tá? Seis semanas, quatro simulados por semana. Isso aqui não é mandatório, tudo depende do tempo que você tem disponível para estudar. Então, todas as provas já estão separadas e organizadas para vocês. Eu já enviei todas as provas para o Bruno, para o coordenador do CEAP, e ele vai disponibilizar as provas para vocês no formato de PDF, lá dentro do Moodle. Então as provas já estão separadas, elas já estão identificadas pelo ano, pela aplicação. Tem ano que teve mais de um Enem. Então, eles chamam de aplicação 1 um, ou aplicação 2. Pelo caderno, tá? Então cada caderno tem um número e pela sua cor. Você tem que fazer a prova. Você tem que fazer a prova indicada pelo, pelo ano, pela aplicação, pelo caderno e pela cor. Você não pode fazer outra prova, porque senão vai dar problema no sistema. Tá? Então, a prova de 2011 tem que ser a, a prova que eu forneci. Você não pode chegar lá e pegar qualquer prova de 2011, de 2011, resolver a prova. Você não pode simplesmente chegar na internet, pegar qualquer prova de 2011 e resolver e chegar no DAP e colocar lá no sistema eletrônico ah, as suas respostas. Não vai funcionar, tá? Então lá em 2011, tem lá, a pro... tem a... tem a aplicação correta, o caderno correto com a cor correta. Você tem que fazer essa prova, não pode fazer outra. Então você vai fazer o download da prova, tá? Mas você não é obrigado a imprimir a prova, mas será bem melhor que você imprima para você se familiarizar com os cadernos que você vai utilizar no dia da prova, porque no dia da prova você vai fazer uma prova impressa, tá? A prova online, ninguém sabe como vai ser ainda. Então, Toda, todo o DAP ele está organizado para que você se prepare para fazer a prova impressa, tá? Pois bem, então, se você conseguir imprimir, ótimo. Se não conseguir, deixa a prova é, na tela, vai resolvendo num papel mesmo é, do lado, no caderno do lado, a parte, e depois anota as respostas e depois você vai alimentar o sistema, tá? Então, você vai fazer a prova, vai anotar os resultados, tá? E em seguida, você vai alimentar o sistema eletrônico com as suas respostas. Você vai receber um material auxiliar, auxiliar, que, são, você vai um material auxiliar que são folhas de respostas, acompanhadas dos gabaritos, para você inserir no sistema todas as respostas que você deu para cada uma das suas provas. Mas isso já é a, a segunda etapa, tá? Pois bem, então a segunda etapa é essa: é, é o momento da inserção. Das suas, das suas respostas no sistema, tá? Você vai se você, você já, você já vai ter o um gabarito. Você vai, já vai ter um material com o gabarito do lado, tá? Com as respostas corretas, com o um gabarito vazio para você anotar as suas respostas e são as suas respostas que você vai inserir no sistema. Depois eu vou abrir o sistema aqui, vou te mostrar direitinho como que você vai fazer isso tudo. Então, olha lá, depois que você inseriu no sistema, o sistema vai falar: olha, você teve 80% de erros na habilidade tal. Olha, você teve 70% de erros na habilidade tal. E aí você vai repetir as questões erradas. Aqui nós não queremos é, avaliar o seu acerto, nós queremos avaliar o seu erro, porque é melhorando no seu erro que você vai ganhar mais pontos para o seu próximo Enem. Tá bem? Então, repetir as questões erradas. Esse aqui é o truque. Então você vai receber a indicação das 25 habilidades mais fracas. Vamos supor que você tenha errado 95,5% das questões de uma, da habilidade X. Pois bem, você vai refazer as questões erradas que o sistema eletrônico vai te indicar. Tá? Se você errou 85% das questões da habilidade Y você vai refazer todas essas questões erradas que o sistema eletrônico vai te indicar. E assim, sucessivamente, tá? Você você estudando as 25 habilidades mais fracas, a estimativa é que você consiga mais 40 acertos com essa brincadeira. Então, 40 acertos a mais por causa das por causa do seu aprimoramento nas suas habilidades mais fracas e mais 20, ouviu, em 21 questões, por causa das habilidades mais repetidas, vão te dar 60 acertos a mais. É muita coisa, muita coisa. Então lembre-se disso, em cada uma das áreas, tá? Matemática, ciências humanas, ciências da natureza e linguagens, você vai refazer as questões erradas das habilidades mais fracas. Então essa é a essa terceira etapa é a fase corretiva, tá? Então corrigir as questões que você errou e finalmente opa, e finalmente refazer as questões das habilidades mais repetidas. Pois bem, dessa forma o que vai acontecer, né? Depois de ter alimentado cada uma das provas você vai receber resultados parciais e você também vai ter um resultado geral. Que o mais importante é o seu resultado geral, indicando essas 25 habilidades mais fracas. Tá? O sistema vai indicar não só as habilidades mais fracas, mas ele vai indicar as questões das habilidades mais fracas, para que você possa repetir as questões das habilidades mais fracas. E aí você vai melhorar essas suas habilidades e você vai ser aprovado tá? no curso dos seus sonhos, na universidade dos seus sonhos. Pois bem. Fazer as 24 provas, alimentar o sistema, analisar o seu resultado, corrigir as questões erradas e reforçar o estudo das habilidades mais recorrentes. É simples, é simples. Mas é trabalhoso. O que você tem que fazer é simples, é muito simples, não tem segredo, mas é trabalhoso. Fazer as 24 provas vai te dar trabalho, tá? Vai ser um pouco cansativo, mas vai valer a pena. Vai valer a pena. Então, orientações importantes. Siga o roteiro que eu estou dando para vocês. Não se distraia. Faça alguma atividade física, porque a atividade física melhora o seu bem-estar e a sua concentração. E durma bem. Dormir é fundamental para quem precisa estudar para provas de longo prazo, tá? Para provas que acumulam muito material. O maior erro que você pode cometer é não fazer atividade física, e dormir pouco. Diminuir o seu tempo de sono para estudar mais é um erro. Não faça isso. Quanto mais você dormir, mais descansado você estará e mais saudável e melhor será o seu processo de aprendizagem. Tá? Não deixe de dormir para estudar mais. Ao contrário, se possível, se possível, estude um pouco menos para dormir um pouco mais. Muito bem. O que você mais vai ganhar com o DAP e com o DASH é tempo. Olha só. Fazendo o DAP, você vai se familiarizar com a prova. Tá? Você vai chegar numa prova que você já conhece. Você não vai precisar ficar olhando a prova, tentar entender a estrutura da prova. É importante que, vo é importante que você faça todos os simulados para que você se familiarize com a prova. E, a e quando for fazer a prova, você. É, ganhe tempo. E quando você for fazer a prova, você já tem habilidade para manusear o caderno, você já tem habilidade para encontrar as informações importantes que estão escritas na prova. Muito bem. Você também, vai, você também vai se familiarizar com as questões. Se você fizer, por exemplo, todas as questões das habilidades 16 e 17 de linguagem de seus códigos. Que são aquelas ah, habilidades que foram repetidas 31 vezes. Quando você se deparar com uma questão como essa, com uma questão da habilidade 16 e da habilidade 17, você vai responder com muito mais facilidade. Então, você estará familiarizado não só com a prova, com a estrutura da prova, mas com a estrutura das próprias questões. E isso vai fazer com que você ganhe tempo também. Enfim, de forma global. Você vai fazer a prova mais rapidamente por causa da familiarização com a prova e com as questões e porque você vai saber responder com mais rapidez as habilidades que forem cobradas na prova. Então, o um aspecto mais importante disso tudo aqui o um aspecto mais importante disso tudo aqui é o tempo que você vai ganhar quando você for fazer a sua prova. E isso vai impactar na sua redação. Por quê? Porque você vai ter tempo sobrando para fazer a redação. Tá? E depois, talvez ainda até sobre tempo para revisar algumas questões que você tenha ficado em dúvida. Então faça o DAP, faça todos os 24 simulados das 12 edições apresentadas para vocês. Porque isso vai te dar um isso vai te dar um traquejo com a prova que 99% dos estudantes não tem. Pois bem, tudo isso que vocês estão recebendo aqui, gratuitamente, sem precisar pagar nada, é pura estratégia para ganhar tempo. Pura estratégia. Fazendo o DASH, você vai aprender mais, estudando menos, porque os seus hábitos de estudos terão mais qualidade e isso vai impactar na sua forma de aprender. Você vai aprender com mais permanência e você vai aprender mais rapidamente. Fazendo o dash você vai descobrir os seus pontos fracos e você vai chegar mais forte na prova. O dash vai servir não só para o vestibular, mas vai servir, mas vai servir para toda a sua vida, tá bom? Depois o DAP, o DAP vai apontar com exatidão o que você deve estudar mais, qual a habilidade que você para qual habilidade que você deve se dedicar um pouco mais. O DAP também vai te ajudar a estudar menos, mas vai te ajudar a estudar o que é mais importante, tá bom? O DAP vai indicar o que de mais importante precisa ser estudado, para que você não para que você não pense assim, olha, ah, eu sou ruim de física, vou estudar tudo de física. Ah, eu sou ruim de português, vou estudar tudo de português. Não. Você vai estudar exatamente aquilo que é mais cobrado na prova. Tá? Não adianta você estudar muito algo que não vai ser cobrado na prova, percebe? Então o importante é que, se você estudar bem o que é mais cobrado, você não vai gastar tempo estudando aquilo que não cai. Isso é perda de tempo e perda de e, e, e desperdício de energia. Tá? Pois bem, faça todos os simulados. Se você não conseguir fazer um simulado por dia, faça um pouco por dia. O importante é que você estude um pouco por dia, porque você vai melhorar gradualmente. O seu, o seu aprimoramento ele é gradual, ele é acumulativo e é quase imperceptível. No âmbito da aprendizagem, nós sempre aprendemos um pouco por dia e o que faz a diferença é a acumulação, é a rotina, é a consistência no seu estudo diário. Tá bom? Então agora, agora vamos ver como que o DAP funciona, tá? Vamos ver por dentro como que o DAP funciona. Da mesma forma lá dentro do Moodle você vai ter um link e o link vai jogar você para essa página do DAP que eu vou te mostrar agora. Você vai vir para essa página aqui do DAP, tá bom? Aqui você tem um videozinho meu também explicando para aqueles que compram o DAP, aqueles que se aqueles, para aqueles que se inscrevem, para aqueles que se inscrevem no DAP de forma paga, tá? Mas como eu disse para vocês, é tudo de graça aqui. Vocês vão fazer o que? Vocês vão se registrar, tá? Vocês vão fazer um registro aqui. Vão colocar aqui os dados de vocês, então. Então você vai colocar aqui, você vai colocar aqui se você já fez o primeiro, o segundo ou terceiro ano do ensino médio, tá? Aí você vai colocar aqui o seu colégio, no seu caso aqui é o CEAP, vai colocar o CEAP. Aqui você vai colocar o seu nome completo, tá? E aqui você vai ter que colocar o mesmo e-mail que você tem cadastrado lá no CEAP. Por que isso? Porque o pessoal do CEAP vai passar os e-mails para mim e eu vou inserir os e-mails de vocês aqui dentro. Só vai, só vai conseguir fazer o DAP quem já tiver pré-cadastrado, ou seja, eu vou fazer um pré-cadastro de vocês. Com o e-mail que vocês enviaram para o SEAP, o SEAP vai enviar os e-mails de todos os participantes, de todos os alunos do SEAP. Eu vou pré-cadastrar esses e-mails aqui. Aí você tem que colocar o mesmo e-mail aqui. Se o e-mail que você colocar aqui não for o mesmo e-mail que você enviou para o SEAP, você não vai conseguir ter acesso, tá bom? Senha redigitação da senha, conferência da senha, RG, CPF, seu CEP, enfim, seus dados pessoais aqui, tá bom? E aí você vai simplesmente se cadastrar. Tá? Igualzinho lá no, no Dash. Vai colocar aqui, não sou um robô, e não vai aceitar porque eu não preenchi, né? Tá? E você vai se cadastrar. Beleza? Então é isso. Depois você vai entrar nessa tela aqui, onde aparece essa página provas. Esse, esse link provas. Eu, no meu caso, eu estou no meu login de administrador. Mas o importante é que você vai chegar aqui em provas, ó, provas, provas. Vai clicar em provas. E pronto. Agora aqui, ó, então temos todas as provas, ó. Prova de 2011, primeira aplicação, dia 1, caderno 2, cor amarela. Você tem que fazer essa prova. Aqui você tem a prova de inglês e aqui você tem a prova de espanhol, tá? Aqui, vamos ver aqui, ó. Aqui, ó, realizar prova de inglês, realizar prova de espanhol. Vamos ver a prova de 2011, primeira aplicação, dia 2. Todas as provas do Enem são aplicadas em dois dias. Então, a prova do segundo dia, caderno 5, prova amarela. Então, aqui você vai optar pela prova de inglês ou pela prova de espanhol. Vamos ver, vamos ver aqui a prova de inglês. Você vai baixar a prova, você pode imprimir ou não. Você pode fazer a prova com a prova na tela, mas pode imprimir também. Eu aconselho que, se você tiver o recurso suficiente para imprimir a prova, você faça a prova impressa. Para que você faça a prova do jeito mais parecido possível com o dia da prova tá? com o dia do exame real. Então, muito bem, vamos abrir a prova aqui. Prova de 2011, segundo dia, caderno 5, prova amarela. Tá? Olha lá. Aqui, ó. Prova de 2011, primeira aplicação, segundo dia, caderno 5, prova amarela. Muito bem, você vai fazer a prova. Simples assim. Você vai fazer a prova. Tá? Você vai fazer a prova. Impressa ou não, de preferência impressa. E depois você vai passar o resultado para cá, ó. Ó, então aqui eu já sei que eu errei. Estou chutando, né? Aqui, ó. Já sei que eu errei, errei. Ixi, olha só. Alternativa. Então você já sabe aqui qual que é a alternativa certa logo na hora que você coloca, tá? Então você vai preencher a prova, tá? E agora eu vou responder todas elas aqui de forma aleatória. Muito bem. Faz de conta que eu fiz toda a prova, tá? E passei para cá os resultados agora dessa prova. Então, e aí você vai ter que fazer todas as provas, tá bom? Todas as provas. Então, aqui são 12 edições do Enem e 24 provas, porque cada edição do Enem tem duas provas, tá? Aqui. Então, agora nós temos aqui o resultado geral. Eu já fiz várias provas, não fiz todas, porque também não é o caso de eu fazer. Mas olha só, veja só. Isso aqui é o que é o importante, isso aqui que é o núcleo da coisa. Em linguagens e seus códigos, na habilidade 12, tá? na habilidade 12, competência 4, eu tive 15 erros tá? e 4 acertos. Ou seja, de 19 questões, 19 questões. Veja isso, esse resultado aqui está computando todas as provas que eu já fiz. Tá, todas as provas. Então, o ideal é que você faça todas as provas. Então, dessa habilidade 12 de linguagens e seus códigos, eu errei 15, cara. 15. Então, nessa habilidade, eu estou muito ruim. Estou muito ruim. Então, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que refazer essas questões todas aqui. E quais são essas questões? Elas estão indicadas aqui. Ó. Olha lá. Tá? Então, olha só. A questão, então aqui são as questões da habilidade 12, aqui a habilidade 12 da competência 4 de linguagens e seus códigos, tá? Então aqui eu tenho a lista, aqui eu tenho a lista das questões que eu preciso refazer. E aqui já tenho o gabarito. Então, vou pegar lá a prova, do, a prova de 2017, primeiro caderno, caderno 1 azul, primeira aplicação, e vou ver essa questão 1, essa questão 21 aqui, que eu errei. Vou ver a questão 37 dessa prova que eu errei. Olha aqui, ó, no, em 2017, nessa prova de 2017, na terceira aplicação, essa habilidade caiu uma, duas, três, quatro vezes. Aqui em 2018, essa habilidade também caiu quatro vezes. Se você fosse bom nessa habilidade e tivesse feito essa prova de 2018, só aqui você já teria quatro acertos. Percebem? O valor que o DAP tem. Então, isso aqui é muito pontual, é muito preciso, muito exato. Então, ah, professor, mas vou ter, vou ter que voltar lá na prova para achar a questão e fazer a questão. É, ué, e qual o problema? Exatamente o que você tem que fazer. Você vai lá na prova, veja exatamente qual que é a sua dificuldade com essa questão e mata essa questão. Você só sai dela depois que você tiver certeza que você tem domínio absoluto de como resolver essa questão. Porque essas questões aqui, ó, você vai perceber que todas essas, todas essas questões aqui, elas são da mesma habilidade 12. E portanto elas são sempre questões muito parecidas. Tá? São questões muito parecidas. Então, você sabe que essas questões aqui, ó, nessas questões dessa habilidade, você não está legal. Então, agora você vai resolver essas questões aqui com o seu professor de linguagens, com o seu professor de português, com o seu professor de literatura, tá? Mas, pelo menos, você sabe exatamente qual é o seu ponto fraco. Então, esse, isso aqui é, é o importante. Então, no meu caso aqui, eu respondi as provas de forma aleatória. Agora, vejam só, como essas habilidades aqui, ó, elas são mais recorrentes, tá vendo? Ó, teve três vejam só, 15 erros mais 4 acertos. Então tem 19 questões dessa habilidade. Essa outra habilidade 17. Essa habilidade 17 é aquela habilidade que cai mais. Essa habilidade caiu 31 vezes. Então, mas eu só fiz algumas provas, então aqui elas estão, então aqui só estão contabilizadas 21 questões. Depois, olha só. 12, 12, 11, 11. Então, essa aqui, ó. Essa habilidade 2 de ciências da natureza. Eu errei todas. Eu errei 11 questões dessa habilidade. Eu não acertei nada dela. Cem por cento de erro. Então, essa porcentagem aqui é erro, tá? Presta atenção. Então, 100% de erro. Agora, por que, que essa que eu errei cem por cento tá aqui embaixo e essa que eu errei setenta e por cento tá aqui em cima? Porque o que importa aqui são os números absolutos. Eu errei 15 vezes. Aqui eu errei 11 vezes. tá? Então, a ordem aqui é de números absolutos. Isso aqui é o que importa, porque o que manda mesmo é o número de questões que você acerta ou que você erra na prova do Enem. Tá bom? Muito bem, agora vai mais uma dica muito importante para vocês. Então, os materiais do DAP que você vai ter para trabalhar, que, vai, que vão te ajudar no seu estudo, é praticamente o um sistema eletrônico, no interior do qual você vai inserir todas as respostas das 24 provas que você vai fazer, dos 24 simulados. Tá bom? E nesse vídeo você tem toda a explicação de como você faz o cadastro, como você entra, como que você preenche os dados. O material complementar ou material auxiliar. O material auxiliar é esse que eu vou te mostrar agora. Ó. É esse aqui: material auxiliar para controle dos seus simulados. O uso deste material não é obrigatório, o uso deste material auxiliar poderá ajudar a organizar melhor a realização dos seus simulados do Enem. Então você tem aqui uma página para cada prova. tá? Então você vai ter 24 provas. Essa numeraçãozinha aqui em branco, nesse quadradinho preto, é uma numeração minha, não tem nada a ver com a numeração do Enem. O que importa no Enem é isso aqui: são esses dados aqui, ó. Ano de 2011, aplicação 1, dia 1, caderno 1, cor amarela. Aí você vai baixar a prova lá do, do DAP, a prova está lá no DAP. Ou pode ser que o Bruno já tenha colocado a prova para você no próprio Moodle e você já nem precisa baixar do DAP, mas você já tem ela no Moodle. Então o que não vai faltar é lugar para você é, baixar a prova, tá bom? Então aqui você vai pôr a data que você vai fazer a prova, o horário de início da prova, o horário que você terminou a prova, quantos acertos e quantos erros. Você vai pôr a sua resposta aqui e você vai conferir com o gabarito. Aí aqui no gabarito você. Aí aqui no gabarito você vai marcar se você acertou a prova, se você e aqui no gabarito você vai marcar se você acertou ou se você errou a questão, tá bom? Aí você faz a marcação que você quiser fazer do jeito que você quiser fazer. Então aqui ó, você tem, de novo, você tem é, a, a primeira prova ainda, mas aplicada no segundo dia, tá vendo aqui ó, segundo dia de aplicação. Tá? Segundo dia, caderno 5, prova amarela, cor amarela. Prova 2. Então, aqui, prova 3. Prova... Então, essa numeração é minha. Essa numeração é nossa aqui, interna, para contar quantas provas você fez e é que são 24 provas. Mas aqui. Então, vamos ver uma prova de outro aqui. Prova cinza. 2013, primeira aplicação, segundo dia, caderno 6, prova cinza. Nesse dia, aqui as questões 91, 92, 93, 94, 95 podem ser questões de inglês ou de espanhol. Depende a prova, depende a língua que você escolheu para fazer a prova. Tá? Depois, em 2014, primeira aplicação, primeiro dia, caderno 1, um, prova azul. Então, lá atrás, né, nos primeiros anos do Enem, no dia 1. Um, nós tínhamos as provas de ciências humanas e ciências da natureza. Agora, mais recentemente, houve uma mudança e no primeiro dia, no primeiro dia, agora são linguagens e ciências humanas, tá? Então, a gente não sabe se vai continuar assim também, mas isso pode ser que mude. Mas a princípio, né, no primeiro dia agora tem sido Linguagens e Ciências Humanas, e no segundo dia, agora tem sido Ciências da Natureza e Matemática. Eu acho que fica um pouco mais difícil acumular todas as matérias de exatas no segundo dia, fica um pouco mais complicado, mas isso vai de preferência do aluno também. Tá? Então, esse material aqui serve basicamente para quê? Para você controlar os simulados que você já fez, para você pôr a data, controlar o seu tempo. Tá? Agora! Não importa que você demore mais do que o tempo programado do ENEM. Você pode fazer com um pouco mais de calma agora. Isso, de qualquer forma, isso já vai servir, já vai te dar mais traquejo para fazer a prova real lá na frente, quando você tiver que fazer a prova para valer, tá? Se você conseguir fazer dentro do tempo, beleza. Se não conseguir, não tem problema. O que importa agora é que você consiga se você conseguir fazer os simulados dentro do tempo do Enem, beleza. Mas lembre-se que você está estudando agora. Você está estudando não só. É... Você, você está buscando não só acertar a questão, mas você, nesse momento você está tentando entender a questão, se familiarizar com a prova. Então agora não faz mal que você demore mais do que 4, 5, 6, 7 horas para fazer uma prova dessa. Não tem problema. E nem precisa fazer todas essas provas num dia só. Se você não tiver tempo disponível, você pode fragmentar a prova e fazer a. Prova de um dia, fazer em dois ou três dias, se necessário. O que importa é que você se familiarize, se familiarize com as provas, com as questões e com aquelas habilidades que você tem mais dificuldade, tá? Então você vai colocar, anotar suas respostinhas aqui, tá? Isso vai facilitar na hora que você for colocar as respostas lá dentro do, do, do sistema do DAP, tá bom? Então você tem aqui todas as suas provas, com todos os gabaritos, tudo, tudo organizadinho, Tá bom? Para você ganhar tempo. Você não tem que ficar procurando prova, não tem que ficar procurando gabarito. Tá tudo organizado para você. O que eu tô dando para você aqui é estratégia para ganhar tempo. Beleza? Então, esse aqui é o material auxiliar para você controlar os seus simulados. Depois, de forma complementar também, nós temos os cadernos com as habilidades mais pedidas. Então, esse mais, mais aqui é para indicar as habilidades mais pedidas, mais recorrentes. Vamos ver lá quais são elas agora. Né? Então, isso aqui é um, primeir, um dos cadernos. Eu não vou mostrar todos os cadernos para vocês aqui, porque vocês têm todos eles aí. Mas esse aqui é o caderno da habilidade 16, de linguagens e seus códigos. Então, olha só. Relacionar informações sobre concepções artísticas e procedimentos de construção do texto literário. Esse texto aqui está na matriz de referência do Enem. E daqui a pouco eu vou te mostrar a matriz de referência do Enem também. E vou te dar mais uma dica que talvez te dê mais dois ou três acertos na prova. Olha só. Essa aqui é a habilidade mais cobrada de todas, juntamente com a habilidade 17 de linguagens também. Então elas estão coladas, né? Habilidade 16 e 17 de linguagens. Seus linguagens, códigos e suas tecnologias. É a habilidade mais cobrada em todas as provas. Ocorrência máxima, seis vezes. Então, essa habilidade 16. Então, essa habilidade 16, na prova de 2016, ela caiu seis vezes. Tá? Olha que absurdo. Então, se você é bom nessa habilidade, você já de cara, você já de cara ganha nada mais, nada menos do que seis acertos. Tá vendo? Tá vendo como é importante você saber exatamente o que você está estudando? E a ocorrência mínima foi uma vez na prova de 2017. Ou seja, essa habilidade ela nunca deixou de cair. Tem habilidades que deixaram de cair, tem habilidades que sumiram do Enem. Elas estão lá na matriz de referência, mas elas não caem. Então você vai ficar perdendo tempo, por quê? Estudando uma coisa que não cai. Então a ocorrência média, 2,8 vezes por prova. Tá? A habilidade 288% mais recorrente do que a habilidade menos exigida que caiu apenas oito vezes nessas 12 edições. Então, estudando esta habilidade, você pode conseguir pelo menos três acertos a mais. Talvez até seis acertos a mais na sua prova do Enem, se se repetir o que aconteceu em 2016, tá? Então, olha só. Aqui nesse caderno, eu tenho, eu coloquei aqui os meus dados, né? Link para inscrição no método Como Estudar. Não é o caso de vocês, porque para vocês o curso é tudo gratuito, tá? Então, aqui, ó. Ano 2011, primeira aplicação, linguagem de seus códigos, habilidade 16, questão 101 do caderno amarelo. Tá aqui, o meu nome é Severino, não tem outro de pia, como há muitos Severinos que é Santo de Maria. Deram então de me chamar Severino da Maria. Como há muitos Severinos com mães chamadas Maria, fiquei sendo o da Maria do final do Zacarias. Mas isso de pouco, há muitos na freguesia, por causa de um coronel que se chamou Zacarias e foi mais antigo senhor destas seis Marias. Como então dizer quem fala a hora a Vossa senhorias? Esse texto é lindo, né? O texto do João Cabral de Melo Neto. Muito bem, é o comecinho, né? o comecinho, é o Severino Retirante se apresentando quando começa o poema ou quando começa o filme, interpretado pelo José Dumont. Um filme belíssimo também, com a trilha sonora do Chico Buarque. Então tá aqui, a questão. Então. A primeira ocorrência da habilidade 16. Depois, em 2011, também caiu de novo na questão 113. Então olha só: é a questão 101 e a questão 113. De novo, é um texto, tá? Do, do, no caso do Manual Bandeira, e você tem que inter, interpretar esse texto. Depois, de novo, ó, em 2000, então na prova de 2011 já caiu pelo menos três vezes. É outra interpretação de texto, depois de 2012, aqui, já caiu, até a estrutura da questão é parecida, até a estrutura, olha só. Então você vai olhar para a questão antes de ler, você já vai entender mais ou menos de qual habilidade que ela é. Então aqui você tem todas as questões reunidas aqui, tá bom? Olha que beleza. Olha, olha, que coisa legal. Tudo organizadinho para você. Então, aqui nesse caderno você tem todas as questões da habilidade 16, que é a habilidade mais pedida, tá? Então, isso aqui os seus professores podem usar com vocês, vocês mesmos podem usar sozinhos, e aqui vai garantir mais acertos, em vez de você estudar aleatoriamente qualquer coisa que você ache que você deve estudar por sua pura intuição. Não, vai aqui, eu estou indicando para você a habilidade que mais cai, essa aqui. Tá? Depois temos aqui, ó, aqui no meu computador, temos aqui então a, o caderno de linguagem de seus códigos, habilidade 17 com 31 questões. Depois temos aqui em cima ciências humanas, habilidade 1 com 23 questões, ciências humanas, habilidade 6 com 24 questões, ciências da natureza. Aqui são três cadernos de ciências da natureza, tá? Elas ficaram com 25 25 25 questões então eu decidi fazer fa... então eu decidi fazer três cadernos habilidade 18 24 e 25 cada uma delas com 25 questões ao todo se você ficar bom nessas habilidades aqui de da natureza você resolve sete você resolve sete questões da sua próxima prova porque em média essas três habilidades porque em média essas três habilidades respondem por sete questões tá já mostrei isso para você lá no vídeo do DAP. Depois, aqui, linguagens e seus códigos, como eu disse. E depois, matemática. Matemática. Nós temos aqui as habilidades 3 e 25, cada uma delas com 25 e 24 questões. Então, essas são as 9 habilidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São as habilidades que mais caem. Essas habilidades aqui respondem por 21 questões da sua próxima prova se você estudar só esses cadernos você vai ter condições de responder e de acertar pelo menos 21 questões é muita coisa é muita coisa estudando assim de forma tão dirigida tão cirúrgica tão pontual é a forma mais otimizada para você garantir mais acertos por tempo de estudo tá? então você vai estudar menos mas vai ter mais acertos porque você está estudando exatamente aquilo que cai muito bem, então o DAP, que é o Sistema Eletrônico, aquele materialzinho complementar, o material auxiliar, esses cadernos das habilidades, esses cadernos com as questões das habilidades mais pedidas e, finalmente, a matriz de referência. A matriz de referência é, é um documento do Enem. Então, aqui estou te perguntando, você sabe o que é a matriz de referência do Enem? Pode ser que você não saiba, mas é o documento mais importante do Enem, porque é lá que estão exatamente. Deixa eu achar aqui. É lá que estão exatamente as habilidades descritas para você. Então aqui, ó, você vai clicar nesse link aqui. Você vai colocar a matriz de referência do Enem. Você vai clicar lá e vai aparecer esse documento aqui para você, tá bom? Então isso aqui vale a pena ler só para você, só por curiosidade, tá? Mas o mais importante é isso aqui, ó. Matriz de referência de linguagens, códigos e suas tecnologias. Olha só, são pouquíssimas páginas. Eu vou pedir para você ler isso aqui. Eu quero que você leia esses enunciados das habilidades. Sabe por quê? Isso aqui, quem pegou isso aqui foi o meu filho. O meu filho, na verdade, quem elaborou o DAP foi o meu filho. Por quê? Porque o que aconteceu com ele? Ele estava se preparando para o Enem e ele descobriu a matriz de referência do Enem. Ele descobriu que cada questão. Cada questão diz respeito. Cada questão está atrelada a uma habilidade. Cada questão cobra uma habilidade. Então, ele pegou todas essas provas que vocês vão fazer, todas essas provas, ele recortou cada uma das questões. Recortou, recortou, papel, recortou, com a tesoura. E colocou e reuniu todas as questões por habilidades. Tá? Aí, ele pegou essas, essas questões reunidas. Então, ele colocou em copo, tapaué, panelinha, tudo que tinha aqui. Fosse recipiente, caixinha, ele foi colocando, separando as 120 habilidades do Enem em 120, é, 120 recipientes diferentes. E aí ele fez todas as provas. E aí ele descobriu em quais habilidades que ele, que ele estava indo mal. E aí ele percebeu que. E aí ele começou a estudar exatamente as habilidades nas quais ele não estava bem. E o resultado foi que. No ano que ele fez o Enem. Ele foi o aluno que tirou a nota mais alta do Brasil em ciências da natureza. Ou seja, na época foram 4.319.000 estudantes. Em ciências da natureza, ele tirou a nota mais alta. Em matemática, ele tirou é, 980. Redação: 920. E as outras notas foram um pouco mais baixas. Mas, no fim das contas, ele conseguiu entrar na Federal de Minas Gerais em oitavo lugar em medicina e depois conseguiu entrar também na Unifesp, a Federal de São Paulo, mas ele está cursando a Federal de Minas Gerais, tá? Mas ele também passou na Usp em física, na Unesp em física e na Unicamp em física. Mas o que serviu, o que, o que, o que, o que o ajudou muito, né, foi ter feito exatamente isso aqui, de ter estudado exatamente aquilo que ele precisava fazer. E aí nós pegamos essa sacada e fizemos nada mais, nada menos e fizemos nada mais, nada menos do que um sistema para ajudar outros alunos, outros estudantes, a conseguir esse tipo de aprovação também. Bom, agora vamos voltar para a matriz de referência. Então aqui você tem a enumeração de cada uma das habilidades. Então olha só: habilidade 16 e 17 de linguagens, códigos e suas tecnologias são essas duas aqui, são as mais cobradas. Tá? Mas aí, o que que nós percebemos também? O que nós percebemos foi o seguinte. Em algumas questões, a alternativa correta é um trecho do enunciado da habilidade. Então, pode ser que a alternativa correta de uma pergunta de linguagens e seus códigos seja essa. Né? A questão, a figura, na verdade, é, trata da função da linguagem predominante nos textos em situações específicas de interlocução. Então, há situações em que a resposta correta é exatamente é exatamente o enunciado ou um trecho do enunciado da habilidade. Tá bom? Então vale a pena você ler essas páginas aqui, porque olha só, na verdade, se eu não me engano, são apenas 13 páginas de habilidades. aqui, página 13. Exatamente, são 13 páginas apenas da matriz de referência, então você não precisa ler o resto, tá? Ou pode até ler também, quem sabe, quem sabe isso aqui não te ajuda nas respostas, sobretudo de linguagens e seus códigos, tá? Linguagens, códigos e suas tecnologias e ciências humanas. Então, o que nós detectamos foi isso, que em, alguns, em algumas questões de ciências humanas e linguagens e seus códigos, a resposta era um trecho dos enunciados das habilidades enumeradas aqui da matriz de referência, tá bom? Então pode ser que seja isso aqui, ó. Então a a, a figura em questão, o gráfico em questão trata das diversas fontes do processo de ocupação, dos meios físicos e das relações da vida humana com a paisagem. Percebe? Então isso aqui é uma sacada tremenda. Porque se você ler 13 páginas, 13 páginas que você leia, e, e conseguir identificar na hora da prova que uma das respostas estava aqui dentro, nossa, é um acerto que te deixa para dentro ou para fora da sua faculdade. Tá? E mais especificamente, não são nem 13 páginas, porque na verdade, o que você tem que ler aqui, mais especificamente, são as habilidades. De ciências humanas e de linguagens. Então deve dar cinco ou seis páginas no máximo. Tá? Então essa dica também pode te dar mais um acerto, mais dois acertos, quem sabe até três acertos. Então não deixe de ler a matriz de referência do Enem, porque pode ser que aqui você tenha mais uma ou duas respostas que coloque você dentro do curso dos seus sonhos. Pessoal, é isso então! Então, espero que tenha ficado claro, tá? que você tem aqui, portanto, o DAP, o material complementar, os cadernos das habilidades, que são nove cadernos, e a matriz de referência do Enem, que você pode baixar da internet de qualquer lugar onde você estiver. Tá bom? Qualquer dúvida, vocês têm o meu contato, eu tenho o canal no YouTube também, tem a página no Facebook, é fácil entrar em contato comigo e procurar me encontrar. E eu estou torcendo por vocês, e vocês podem contar comigo, porque... O meu sonho é ver vocês dentro da faculdade. Tá bom? Grande abraço, até mais.